Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. Vaga! Bundo! Bom, galera, voltamos aqui com o seu, com o nosso GTA. E olha aí, vou comprar um colete super pesado aqui. Já aproveita e já deixa aí seu joinha. E se você não faz parte do comando, o link tá aí na descrição. Ó. Aqui, esse aqui eu vou postar mais, Cris. Vou postar 500. Caraca! Porque esse aqui a gente ganha ou a gente perde. Errou. Ok, pronto pra jogar. Vamos ver. Ok, arma restrita, só shotgun, hein? Gostei. Olha desse aí. Treco. Só balaço, vamos ver. Ih, que lugar que é isso aqui? Amanhecer, né? Amanheceu, peguei a minha. Ah, é em cima aqui. Em cima? Cai, é? Não, é só você seguir reto, nesse mesmo nível. Tô vendo o setinho dos caras ali. Olha lá, tô vendo, hein? Ok. Olha a cascada aí, os mandiatô. Ai, velho, eu morri já, fui o primeiro a morrer. Caraca! Caraca! Meu Deus do céu! Ok, deixa eu ir lá pro outro lado. Nasci lá longe, velho. Olha o Cris lá na frente, tô vendo seu nome, hein? Ó. Oh. Ai! Eu vi isso aí. Droga! Matei um, pelo menos eu acho. Aqui, pegou um colete aqui. Vem cá, vem alguém pra cá, vem. Vem! O cara tá ali atrás da pilastra me esperando, velho, que vagabundo. Olha aí. Oh. Ok, não dá pra acertar de longe, não. Opa, o cara tá indo? Cuidado, cara, o cara tá atrás da pilastra aí. Pô, não dá pra acertar de longe, não. Caraca, Cris, vai ser uma loucura isso aqui. Não dá pra acertar de longe? Não. Ok, dá tem alguém acertando. Ok. Dá sim. Só tem desarmado e shotgun. Você conseguiu acertar de longe? Sim. Os caras me acertaram também. Eu vou rushar. Opa, matei um cara, velho. Aí sim. Ok. Como é que a gente vai fazer isso aqui, velho? Dá pra gente descer? Não dá pra acertar de longe, não, mano. Opa, o cara atrás, velho. Atrás, Cris. Nossa! Ah, velho, matei ele e morri. O cara deu a volta, como é que ele deu a volta? Sim, é por baixo, velho. Ou por baixo ou por cima. Um dos dois dá. Sim, bom saber. Sim, dá pra subir. Achei aqui a rampa. Onde a gente nasce, tem uma rampa pra subir. Bom que aí a gente pega os caras por trás também. Aquela carinha. Ok, tô descendo. Vou pegar alguém por trás. Eu tô indo por cima. Vou pegar alguém. Olha, eu tô vendo os caras ali, hein? Os caras estão tudo embaixo, velho. Vou pegar todo mundo por trás, quero nem saber. Olha, tem um buraco aqui, velho. Dá pra pegar os caras pelo buraco? Será que é isso? Aqui é a escada. Ó. Oh. Vamos ver. Olha os caras tudo invadindo lá. Opa. Caraca, velho. Eu errei tudo. Caraca, o cara corre mais que o... Que loucura é essa? Me vinguei! Ah, nem viu da onde veio tiro, né? Safado. Quer dar a volta por trás? Também dou. Revenge. Opa. Ok. Vinguei também, eu acho, hein. Não sei se foi esse que me matou, mas se não foi, é vingança. Não quero nem saber. Vingança. Ok, cadê? Tem um vagabundo aqui, não? Eu tô em cima, velho. O povo nasce embaixo. Ah, o povo tá nascendo lá na nossa base agora. Sim, agora tocou. Opa. Pelo menos o vagabundo ali embaixo. Vou descer também. Difícil de subir. O cara fica cansado. Sim. Opa, tá vindo dois caras aqui. Não! Ai, velho, como mataram assim? Aí! Ah, mas eu preciso não morrer. Mas eu fiquei ferrado aqui. Opa. Eu acho que me mataram no lag ali, viu? Um tiro eu vou morrer. Opa. Ok, diminui a sensibilidade desse monstro, pelo amor de Deus. Tô demais. Opa, matou? Peguei um olho dando mole. Nice, você tava atirando em mim. Tá vindo outro cara lá daquele rumo, Cris. Vamos acertar essa cabeça. Ok, não arranca nada, velho. Ó, pulou um cara aqui do meu lado. Caraca. Pulou pra morrer. Valeu, Cris. O cara pulou loucamente aqui. Tá vendo um cara aqui pela esquerda? Eu tô... Pô, a tela tá tudo preta, velho. Você tá matando demais, Cris. Pô, velho, não tô enxergando a bolinha da mira. Caraca, velho. Sequência de vítimas, 1.5 RP vezes. O pessoal falou que tem como mudar a setinha, velho, da mira, o crosshair lá. Porque nesse mapa aqui tá confuso, eu não enxergo a setinha direito. Que é tipo uma bolinha só, né? Opa. Nossa senhora, foi dois tiros com... Double kill? Caraca! Esse cara que deu um honored aqui, praticamente. Eu vi isso aí. Você viu também? Vi. Olha o Cris aqui. Oi, bom? Não empurra não. Tô subindo aqui. Tem alguém ali em cima. Caraca, eu fui sentar o tiro, o cara deu pay. Dois só. Ó, tá vindo por cima, Cris. Aí, desceu, não dá? Desceu. Morre, vagabundo. Ok, matei um. Tem outro aqui por cima também. Na sua esquerda aí, Cris.
Não vi, não. Tá atrás da pilastra, olha lá ele, ó. Agora eu vi. Vou ruxar. Tô ruxando. Opa! Errou! Vai. Aqui, cara. Alguém matou aqui. Matei, sequência de vítima. A tela ficou vermelha agora. Caraca, velho, tá sinistro esse treco aqui, hein. Opa. Ó os caras subindo aí. Matou? Subir ninguém, vai subir ninguém! Nice. Vai subir ninguém, cadê? Eu tô vendo um avião. Subir outro aqui. Caraca. Matei, pulverizei ele. Tem um elevador aqui, Cris, se quiser subir nele. Ai, tem um cara nesse andar aí, tá subindo aí, ó. Pô, eu preciso de uma vida, Cris. Tô vendo um cara chegando aqui. Cara perto de você, já. Sim, tô vendo. Ó. Oh. É isso aí, cara. Me ajuda aqui, Cris. Vai do outro lado, vai do outro lado. Ele tá me focando aqui. Eu tô sem vida, um tiro que eu tomar eu morro. Pô, velho, vai lá, meu filho. Ah, velho, nossa senhora. Odeio quando é essas bugadas na terceira pessoa, velho. Na hora que você tá de cover, você clica pra mirar e não mira, velho. Dá uma raiva. Dois. Ok, agora que eu não preciso de vida, eu acho ali, né? Caraca, velho. Vou pegar esses... Opa. Tá sinistro esse mapa. Sim, esse mapa é tática 100%. Vai, temos jogado alfa e tudo agora. E o bagulho tá tudo preto ainda, mano. Sim. Ai, nossa senhora. Eu não queria bônus de RP, não. Pra falar a verdade, eu queria que a tela ficasse normal. Você ganha bônus de RP, mas se foge na câmera, né? Sim. Olha o Cris pulando ali. Não, tô parado aqui, opa, mano. Olha, velho, ah, não. O cara ali com terno. Achei que era você. Opa. Fingi que tu ia ficar aqui. Fingi que eu tô pegando curva. Ah, não, velho. Matei. Dando duplo. Tá escrito ali, você está zoando, cara. Acho que eu matei tantas vezes já que... Sei lá. Ah, você baixou ali, é malandragem. Eu quero baixadinho na ponte aí, laranja, já. Ah, é? Sim. Vou saber. Ué, ele sumiu, por quê? Ai, tamo dando tiro, tamo dando tiro, tamo dando tiro. Da onde, da onde? Da onde eu tô tomando tiro? Os caras tão tudo aqui em cima. Ó o Cris ali! Onde que eu não tô vendo os caras? Ah, tá lá embaixo. Sim, os caras tão embaixo. Ok, eu vou ficar olhando ver se vocês vão subir. Já vi por trás ali do container, então. Tão subindo, tão subindo. Matei. Matei um. Ok, tô subindo o outro por onde? Pelo elevador? Tem como subir pelo elevador, será? Sei lá, mano. Os caras tão tudo embaixo. Cadê? Sei lá. Opa, ó, outro cara subindo aqui. Matei mais um. Matei mais um. Caraca, velho, eu tô... Ficou preto e branco aqui praticamente também. Não, pai, o cara pegou pelas costas, em velho. Cima. Em cima, subi a escada de concreto. Pinguei. Matei ele. Caraca, velho. Eu tô aqui num bônus frenético, hein. Tá um bônus louco. Ah, não, não. Que bonito. Não. Tinha dois caras, não. Eu nasci na base dos caras. Que treco foi esse, mano? Ok, matei mais um. Caraca, vem aqui pra cima, Cris, me ajudar. Ué, eu vou tentando, tô tentando. É difícil subir aí. A rampa é muito lerda. Caraca, velho, tô matando todo mundo ali de baixo. Caraca, velho, olha isso! Eu tô numa série de... Tá 2.0 aqui de XP agora já. Ô, louco. Tô ganhando RP pra caramba aqui, tô gostando. Ai, que susto, Cris. Aqui, tô pegando dinheiro. Fico olhando pra aí que eu fico olhando aqui pra trás. Os caras tão nos dois lados. Caraca. Eu matei um monte aqui nesse shaft aqui da escada, Cris. Shaft? O que é isso? É, tipo essas aberturas assim. Ó, tá vendo um cara ali embaixo, ó. Ok, passou direto, vagabundo. Desistiu de mim por aqui. Mas vai vir por trás. Cadê? Os caras tão desistindo, velho. Isso, cara. Olha lá, por cima, mais... por cima, Cris, na passarela. Olha lá. O cara pegou o cover. Não dá pra acertar nem a pau aqui, velho. Caraca, não acerta não, vou ter que chegar mais pra frente. Vou ficar olhando por trás, Cris, enquanto esse cara tá vindo aí. Opa, subindo aqui atrás, Cris, atrás. Eu caí, velho, eu caí. Eu caí, ah, velho, eu morri pro... Nossa senhora. Morreu pro chão. Se morri pro chão, velho, nossa. Eu tava unando todo mundo. Caraca, os caras vieram tudo por trás, tudo combinado, velho. Sim, falei, velho. Tá vindo tudo por trás, eu fui tentar pegar eles, eu caí no, na escada lá, fui lá pro limbo, velho. Foi triste. Foi triste. Ué, por que eu tô preto e branco ainda, velho? Não tô entendendo, mano. Sei lá, velho. Não tô entendendo essa parada, por quê? Se você mirar e apertar espaço, você rola. Tô ligado. Olha os caras tudo aqui. Vai, ah, velho.
Eu não tô enxergando a mira, velho. É um pontinho tão minúsculo nesse mapa, é ruim, velho. O treco é tudo branco. Eu vou trocar esse crosshair, velho. Pô, falou que tem como trocar, então vou aproveitar e trocar esse treco depois. Quero nem saber. Ah, não! Nossa senhora. Não, cara, como que eu tomo um tiro desse e morro assim? Que mentira, velho. Um tiro só. Aí eu vou matar o cara, eu dou 50 tiros, velho. Sim, conheço. Entendo. Caraca, como isso? Que bagulho mentiroso, velho. Ah, ele devia estar com bônus ou alguma coisa assim. É de perto, acertar na cabeça, é um só mesmo. Caraca, os caras estão tudo em cima de você, Cris. Pulou um cara aí atrás de você. O cara saiu direto, morreu, suicidou. Os caras estão tudo aí nesse prédio que você tá, Cris, em cima, no último andar. É, né? Sim. Mas não dá pra acertar nem a pau aqui, velho. Tentar subir lá. Ai, caraca, ganhamos. Que susto, velho. <ganhamos. risos> Caraca, velho, vamos ver quanto dinheiro que deu isso aqui. Foi errado esse treco, velho. Foi loucamente louco. 10k, 3.700 de RP, da hora, velho. Ó, aí sim.